A exploração de caulinos nas freguesias de Vila Seca e Milhazes, em Barcelos, está a gerar a revolta da população. Temem pela saúde pública com a poluição da água e pela destruição dos solos agrícolas. Vai prejudicar muito o nível freático, que vai prejudicar aqui tudo isto. Não sei se conhecem isto, mas aqui assim é uma paisagem verde que vai desaparecer. Com vista a resolver esta situação, as juntas das duas freguesias assinaram na tarde desta terça-feira um protocolo de entendimento com a empresa responsável por explorar os caulinos. Em troca da exploração, a Mibal compromete-se a zelar pela proteção do ambiente e da saúde pública. O acordo não é bom, mas não há outra solução. Olhando à crise que está a atravessar no país e os problemas financeiros do país, eles são como eles. Agora não há volta a dar ao texto. Agora a única coisa que temos a fazer aqui, ou que o Presidente da Junta tem a fazer, é puxar o máximo dos lucros à freguesia. Normalmente quem tem poder consegue sempre. E vendo que pronto, até chegaram a um acordo e tudo, e que o ambiente até acaba por não sair muito prejudicado, vendo as coisas por esse lado, até acho que pronto, provavelmente foi um acordo aceitável. Ao Porto Canal, o presidente da Junta de Vila Seca disse que, para além de cumprir todas as regras de proteção ambiental, a empresa vai contribuir com doações para o desenvolvimento social das freguesias em causa.